dia, Mombasa. Hoje, dia 6 de junho de 2024. Vou percorrer aqui alguns trechos do Riacho Cangati. Me encontro aqui no CE-060, rodovia da Vila, sentido Copiara-Iguatu, onde me deparo com o açude da Fortuna. Açude no sítio Fortuna, situado no leito do Riacho Cangati. Informações de que choveu 90 milímetros naquela região da do Cangati. Por isso, aí o resultado, né? Açude sangrando com uma boa lâmina. Embora o mato tá tomando conta ali, mas aos poucos a força das águas vai empurrando. Algo saudosista para Mombasa, esse açude. O que esse açude representa? Porque eu lembro que no ano de 1993, dois anos antes da construção do açude Serafim Dias, esse açude, embora ele está ali, está coberto de pasto, né? O visual dele daqui não dá para ver direito. Esse açude, como eu falava, foi a válvula de escape, né? Foi a salvação da cidade de Mombasa, né? Inclusive, as águas desse açude estavam sendo levadas pelos carros-pipa até para a região da Boa Vista, né? Aquela seca medonha que houve naquele ano 93. Eu lembro muito bem, eu com meu pai, pelas ruas da cidade, tentando desenrolar com o proprietário do caminhão-pipa para conseguir uma pipa d'água para botar na nossa caixa d'água lá em casa. Eu ficava imaginando até aqueles pobres coitados que não tinha nem de onde tirar, né? Situação. É por isso que eu digo, a água é importante em qualquer região, né? Aqui é em Mombasa. Agora, essas águas aqui estão descendo. Esse trecho aqui, vou apresentar. Não tenho conhecimento depois daqui. Eu sei que aqui ele vai encontrar com o Rio Banabuiú. Lá no sítio Caldeirão, ao encontro desse acho Cangati com o Rio Banabuiú. Daqui eu desconheço o caminho dessas águas aí, não sei se tem mais alguma barragem por aí, né? Seria importante porque esse é um riacho que, apesar que pela extensão, ele não está entre os 5 maiores do município, mas pelo volume d'água, com certeza é um dos, eu tenho quase certeza que é o que mais corre água nesses últimos anos, né? Região da Boa Vista, há 13 anos que não consegue fazer com que o açude Serafim Dias venha sangrar. Uma região que tem, por tradição, mandar muita água para sentido da cidade de Mombasa. Mas nesses últimos 10, 12 anos, 13 anos, não tem sido o caso. Então, mais uma vez, estou apresentando aqui, em pleno mês de junho, o Riacho Cangati descendo com água. Que maravilha, né? Vou mostrar para vocês aqui, esse é o primeiro que eu estou me deparando. Eu vou seguir aqui o caminho da região do Cangati, passando aí pelo Nova União e demais localidades. Eu vou até Cajazeiras do Zico para apresentar esse riacho que tanto desce água em Mombasa. É uma pena que ele não segue para a cidade, né? Mas fico feliz. A água tem fundamento em qualquer região do país. E para que ele está indo lá para o açude Banabuiú, açude esse que tem. Existe um projeto chamado Projeto Malha d'Água, que vai fazer com que seja irrigado água para toda boa parte do sertão central, inclusive incluindo Mombasa, e todas as sedes distritais. Todas as sedes distritais. É chamado Projeto Malha d'Água, água tratada. Então essa água tem serventia sim. É isso. Legal. Me amarro nesse som, tá sabendo? O medo, a angústia, o sufoco, a neurose, a poluição, os juros, o fim, nada de novo. A gente de novo só tem os 7 pecados industriais. Diga, Paulinho, diga. Eu vou contigo, Paulinho, diga. O urubu tá com raiva do boi, e eu já sei que ele tem razão.
É que o urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação. O urubu tá com raiva do boi, e eu já sei que ele tem razão. É que o urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação. O mosquito é engolido pelo sapo, o sapo a cobra lhe devora. Mas o urubu não pode devorar o boi, todo dia chora, todo dia chora. Mas o urubu não pode devorar o boi, todo dia chora, todo dia chora. Me deparando aqui com a produção da nossa terra, aquele gado que... Como é que tá, meu camarada? Tudo bom? Tá só filé. Aquele gado que é abatido no mesmo dia, vem lá da região do Cangati, não é isso? É. Esse aqui é um abatedor, né? Você trabalha nesse ramo aí? É. Matou o coitado do gado, né? Mas é a lei da sobrevivência, né? Olha aqui, ó. Carne fresquinha, tudo bom? Não. Carne fresquinha. Onde o boi é abatido no mesmo dia, olha aqui, ó. Hoje em dia o pessoal consome carne na cidade, consome carne, vem de longe, lá do Goiás, outros estados mais produtores, né? Isso aqui mas, é pra... mas agora não vem mais não. Vem mais não, né? Com medo do nosso estado e mais barato. É mais em conta, né? Já pois baixou, tá certo. Baixou agora. Baixou. Uhum. Baixou. Pois tá certo. Já comprei mais barato. Aham. Uhum. O senhor também é daqui da região? Eu sou daqui, mas moro na Copiara. Copiara, né? Pois seja bem-vindo sempre que vier aqui. Você a... vai pra Copiara? Não, eu vou aqui pra Cangati. Pra Cangati. Ah, obrigado. Vou filmar aqui as barragens. Eu tudo bom? Qual o nome do senhor? Antônio Alves de Souza. Sinta-se em casa assim como tivesse na Copiara, tá bom? É, tá bom. Conhecido aqui na Zorra e Cangati Tony do Nelo. Tá certo, tá bom, beleza. Carne aqui à vontade, carne fresca. Como diz o pessoal do Sul. Fresca, fresca da nossa terra é viado, né? É, é mesmo, é verdade. É. Como é que tá esse povo bom aqui, ó? Ó, produção de carne, à vontade, a Toninha ali. A Toninha não gosta de ser filmado, não. Mas vou dar um jeito ainda. Como aqui é desenrolado. Dá muito trabalho esse boi quando vai pra morrer? Só pra pegar, pra botar no murão, né? É, né? É. Depois que ele entra, já era, né? É. Tá tudo feito. Imagina demais. Imagina como é que o bicho se sente. Vai fazer o quê, né? É, mas é ligeiro. Eu falei pra você, é a lei da sobrevivência, né? Então, depois da chuva. Choveu agora até 6 horas. Quem, não, quem não come carne é camaleão, né? É, tem que comer. Carninha. Mas é isso. É? Carne é bicho bom, mano. Qual é o seu nome? Black. É o Black? É. Tá certo. É, pela cor já diz. É Black, é preto no inglês, né? Inglês, é. É isso aí. É verdade. Isso aqui é cantador. Cantarolando por aí. Já vi que faz, puxando um violãozinho, puxando um teclado. Ele canta alguma coisa aí, uns breguinhas, né? Uma musiquinha apaixonada. É isso, do jeito que o sertanejo gosta, né? É isso. É. É isso aí. Só o pessoal bom das Antigonas, né? Até mais duro. Veja só que tolice nós dois brigarmos tanto assim. Nelson Gonçalves. Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Quem mais? Patrício dos Teclados. Patrício dos Teclados. Patrício dos Teclados. Aqui na Zorra, Distrito Nova União. A tua região mesmo, qual é? A minha região é Mão Passo mesmo. Não, a localidade? Aqui, Taperoá. Taperoá, né? Aqui do lado, né? Como vai, porque a divisa com o que é carneiro, né? É até Mombassa, vai ali até onde? O município de Mombassa. Seguindo aquele trecho ali. Itaperuá, que mais alguma coisa? Não, depois de Itaperuá é pois está. Aí já inicia que é carneiro. Pois está bom. Para relembrar o velho tempo do açougue, velho. Mercado da carne em Mombassa, assim mesmo. O boi chegava, a vida aquela carne já chegava tremendo ainda. O boi tinha acabado de ser abatido. Só aqui no Nova União, Distrito Nova União, antiga Zorra. Carne de boa qualidade aqui, fresquinha. Isso é uma carne bem feita, já é algo bom demais. Imagina a carne de boi matada no mesmo dia.
dentro do seu coração. Oh, moça. Bom, pessoal, e aqui eu chego na barragem da que fica ao lado da vila Cangati, distrito Cangati. Para quem acompanha meus trabalhos, sabe que eu faço live no intuito de apresentar a minha terra, o lado bom da nossa terra, elogios, determinadas boas ações do prefeito ou da oposição. E na medida do possível eu também faço sugestões. Uma das vezes que eu estive aqui, eu solicitei do prefeito que fosse providenciado tirar o aterro que fica no meio dessa barragem. Mas com essa live aqui eu quero me redimir. Eu fiquei sabendo através de um vereador da oposição. Essa parte aí não compete ao prefeito, porque aqui é um reservatório particular. E inclusive o proprietário não é a favor desse tal projeto, né? Ele tira proveito dessa vegetação que fica aí tomando espaço, né? Deve ter alguma utilidade, né? Então, de acordo com a informação que eu recebi do vereador Eldo Justino, essa parte aí não compete ao prefeito municipal. Então, todo ser humano é passivo de erro e a gente tem que reconhecer e procurar apresentar as causas, né? Então, eu peço desculpa ao prefeito quando eu solicitei um projeto de viesse desaterrar o leito dessa barragem, porque acontece, conforme as chuvas batem, forma esse belíssimo visual, mas que em pouco tempo esse conteúdo d'água, né, fica limitado aí. Aí fica a sugestão para o proprietário, né? Aí é a opção dele. O outro não quer desaterrar porque tira proveito dessa vegetação que fica lá, né? É isso. Então tá aí, barragem do Cangati sangrando. Pleno mês de junho, cujas informações que eu recebi foram de 90 milímetros de chuva, que causou mais uma vez o espetáculo das águas, Riacho Cangati. Toda vez que eu venho em Cangati, eu lembro do sanfoneiro Cirano, e na banda dele, tudo bom? Na banda dele tinha um abacense com Cangati. Inclusive ele fez aquela música "Tô bebendo, tô pagando", e no refrão num dos refrões daquela música ele fala no Cangati, porque o baixista da banda dele é de Mombasa, região do Cangati. E esse cara, de tanto falar em Mombasa, Cangati, ele lançou aquela canção a qual ele diz: "Ei, Cangati, tô morrendo de vontade, ei, Cangati, faça caridade". São histórias que a gente vai contando no dia a dia, conforme a gente vai apresentando a terrinha da gente, a terrinha que a gente ama, né? Tudo isso tem uma simpatia. E eu que estava no Rio de Janeiro, ouvindo aquelas coisas, mexia muito comigo. Então tá aí, pessoal, Riacho Cangati sangrando em pleno mês de junho. Que coisa linda, né? E por lembrar aí, é bom lembrar que ano passado o inverno acabou em 1º de maio. Foi a última chuva boa, a chuva significante que fez com que o açude Serafinista tomasse água. E aqui, mês de junho, esse reservatório aí nesse estado. Vou apresentar para você para algum outro ângulo, né? Meu dono, mais uma vez, foi para reparo. O bicho disse que dá problema. Gostaria de apresentar essa filmagem aqui através do dono, mas mais uma vez não foi possível. Acredito que com fé em Deus não vai faltar oportunidade. Esse é o meu trabalho. E agora eu me encontro aqui em cima da ponte sobre o Riacho Cangati, ao lado da barragem, que está apresentando esse visual aí. Esse belo visual que eu não me canso de ver.
é mexer comigo. Eu sou apaixonado pela minha terra, sou apaixonado por geografia. Toda vez que ocorrem essas imagens, é mexer com o meu ego, rapaz. Eu acho lindo, é lindo, eu acho não, é lindo demais. E não gosta disso é doido, né? Porque aqui, até a gente então que convive numa região de clima semiárido, toda vez que se depara isso aqui, toda vez que se depara com isso, é motivo de emoção, né? Daqui a mais um tempinho à frente, isso aqui vai tudo embora, desaparece, as águas vão embora do destino ao mar, e a gente se depara só, vai se deparar só com aquela vegetação seca, distorcida, acinzentada, né? E parece não ter mais jeito, né? No entanto, estou eu aqui filmando mais uma vez, já perdi a contagem de filmagens que eu fiz aqui nessa região, no Marais Sengano. E essa é mais uma, né? Descendo rumo ao sul da Fortuna. Como vocês sabem, a vegetação de Caatinga, ela desenvolve fácil com pouca água. Você quer se deparar em determinadas localidades onde não consegue ver o leito do rio, do riacho, da água descendo. Mas é que é importante. A mata ciliar não tem que ser preservada, né? Não é bom mexer na mata ciliar e deixa o rio seguir o seu caminho, né? A mata não impede. Aqui, ó, pouco espaço que dá para ver as águas descendo, né? Em determinadas localidades, forma aquele visual mais bonito, né? Mais aberto, né? E é isso. Riacho Cangati, na localidade de igual nome. Dia 6 de junho de 2024. Mais um para entrar para a história, para entrar para a memória desse riacho tão importante no município de Mombaça, afluente do rio Banabuiú. Chegando agora aqui em Cajazeiro do Zivo, contando com um dos amigos aqui da região, da localidade, Cajazeiro do Zivo. Você também é Ivo, né? Me falaram que foi 90 milímetros de chuva aqui. Muito que região maravilhosa, né? Pena que essas águas não vão para o sul do Serafim Dias, né? Se dependesse do... Fortuna, passei por lá, já fiz filmagem lá. Muita chuva. É isso aí. Já fiz diversas filmagens aqui no Cangati e essa é mais uma. Fiquei sabendo que foi 90 milímetros de chuva aqui nessa região. Ô, região boa de chuva, viu? Ó, barragem do Chico Ivo. Chico Ivo. Tinha o Chico Ivo, que era o proprietário da Aguardente, que a Cangati, né? Era o Vivo, mais velho. É o mais velho, né? Chico Ivo. E esse aqui também é Chico Ivo. Chico Ivo também. Isso aí é bem mais novo. Aham. Uhum. Tá aqui na... Tudo bom? Barragem muito bonita aqui. Daqui ela tá, essas águas estão descendo lá para a barragem de Cangati, né? Cangati, depois para Fortuna. Teve uma ocasião esse ano que chove, que a barragem do Cangati sangrou, não dessas águas, dessa barragem, né? Sim. Parece que tem outra descida ali, deu mais um braço do riacho, né? Viu? Viu que vem do açúcar do senhorzinho. Serra aí. Ah, o do senhorzinho não pega esse trecho aqui, né? Não. Ele vem do lado esquerdo aqui, né? A margem esquerda aqui. Tá certo. É ali do lado do Zé Maia. Pois é, a água descendo aí. Beleza. Já filmei também o do senhorzinho ano passado. Muito bonito. É um dos maiores do município, né? Grande. Aí o teu do seu Vicente Batista, também sangrou. É isso aí. Lindo, né? Região bonita essa região aqui do THC. Muito bonito. E é isso aí. Obrigado pelas informações, tá? Tudo bom para todos vocês aí. Olha o gente boa aí, passando aí no pau de arara. Mais um dos ídolos aqui, gente boa.
É o seu Chico Ivo. É o Chico Ivo. Chico Ivo. Falei de você, esse cidadão que passou aí. Ah. E falei do Chico Ivo, que era o proprietário da Aguardente de Cangatiba. É meu primo, da Cangatiba. É teu primo, né? É mais velho, já faleceu, né? Depois eu venho aí, tá bom? Tudo bom, um prazer. O negócio aí tá é bom, viu? Tá bom, cabra. Tô filmando os cabra bom aí da região. Tá bom.